Essa não estava centrifugando, justamente por causa da trava da tampa. E também estava com defeito na placa. Defeito na placa e na trava da tampa. É bem raro dar os dois problemas ao mesmo tempo, mas nesse caso aqui deu. É uma LT12F. Aqui temos mais uma máquina também, Brastemp, para fazer revisão mecânica, estragou o câmbio. E aqui mais uma Electrolux também. Essa aqui dá bastante problema na bomba também, na eletrobomba. Tanto essa como essa, problema na eletrobomba. Que é essa aqui, ó. Tem uma máquina Electrolux e não está centrifugando. Um dos principais motivos é esse carinha aqui, ó. Trava da tampa, que faz a trava na enxágue e na centrifugação. Um dos principais motivos é esse carinha aqui. O outro é o atuador. E por último aí talvez a placa de potência. Tá? Mas quase sempre quando essas Electrolux não estão centrifugando, é esse carinha aqui, ó. Eles estragam. Aqui eu acabei de trocar, já coloquei o novo. Já tá o novo no local. É facinho de trocar. Ele vai aqui na tampa. Já está no local, com a fiação, interruptor, trava. E é isso aí.